Agora a gente vai fazer uma música que o Antônio Saraiva fez também para a gente agora, para estar no nosso próximo disco. Se chama Movimento, não por acaso. E a gente vai aproveitar que o produtor do nosso próximo disco está aqui em Curitiba hoje, porque a partir de amanhã a gente já vai começar a pré-produção com ele, que é o João Cavalcante. Então, nessa música ele vai já cantar com a gente para vocês conhecerem. Primeira vez que ele vem a Curitiba. O João, que já participou do disco passado, cantando uma música, nos dando uma música, se chama Indivíduo, a parceria com o Pedro Luiz. Enfim, fecha a geladeira com o pé. E vocês não me levem a mal. Eu tava ali vendo o show e anotando, mas já estou anotando. Já eram as anotações. Já eram anotações. Isso aí, João. Daqui a pouquinho eu volto, tá?